one go. A dor tá ali embaixo. Ó, pode falar pra ele mostrar alguma coisa. Tem que ter medo de ser feliz. Não precisa ser tímido, cara. Ó, as pernas. Então, vamos ver. Cortes bem profundos aí, sem dúvida nenhuma. Parece que ele fez o homework dele, o trabalho dele. Homework. Incrível, Felipe Moraes. Chegando pontualmente. Mostra o glúteo. Ah, é? Não, o glúteo. Aí ferrou, hein? Opa! Meu Deus! Deixa eu ver. É, pronto. Aí, começou já a palhaçada. Ixi! Ainda tá tem água aqui, né? Hein? Não. Você vê, uma coisa que você tem que admirar desses competidores 2-1-2 é realmente o nível de condicionamento deles. Começou já a guerra antes de terminar as entrevistas. Ô, Bico, então já chega já tirando a roupa já. Não faz nem conta. Bico, não falta nem pra banheiro. Nem fala nada. Mostra adaptogen por 2 segundos e tira a camisa aí. Isso aí. Meu Deus. Olha isso. Quantos anos você tem? 41. Dá pra ficar assim, amigo. Ó, se você tá em São Paulo, você gosta de fisiculturismo, você não vai vir aqui amanhã, se mata! Antes da festa! Você é mais grande daqui a uns dias! Ah, é verdade! Aí! Vai, já dá pra vocês darem uma previsão bem grande do que vai acontecer amanhã. Vai, o Bico finalmente se levantou. Acho que a Jennifer ali, ó, o marketing começou a ficar brava. Falou pro Bico se levantar e ele falou, deixa eu mostrar aqui o que tá acontecendo. Meu Deus, Honduras, maior close down da história do 2-1-2. Eu acho que eu vou ter que fazer mais um show, cara. Oi? Pessoal, ó, vamos bater palma aí pros caras que tiraram o fogo. Com promotor de eventos, isso daí é fundamental, os fãs gostam de ver isso, você não pode ser tímido, não adianta esconder o seu corpo, você tem que chamar os fãs para vir aqui incentivar esporte, parabéns a esses atletas por fazerem isso, mas eu queria falar um pouco o próximo atleta que acabou de chegar, o Gustavo Bico. Bico, você ficou profissional recentemente, né? Novamente está no 2-1-2, que é uma categoria vista pelos melhores condicionamento do mundo. Tanto isso é verdade que você vê hoje na categoria aberta do bodybuilding, você tem praticamente 2 caras, o Rad Chopin, que era do 2-1-2, e o Derek, que é o campeão do 2-1-2, com o primeiro e segundo na categoria aberta. Então você vê que o 2-1-2 é uma categoria conhecida pelo condicionamento, a proporção, a simetria. O que você está trazendo para a classe amanhã no show? Então, do Arnold para cá, a gente, eu e o Saizen, meu treinador, eu fiz um camping com ele, com o Felipe, lá em Campinas, na Junkyard, treinando toda essa reta final para a competição. Então a gente conseguiu buscar um físico mais high, mais dry, mais cheio, mais preenchido. Eu aposto muito na minha linha. Confio muito na minha linha de físico. Tenho certeza que a gente vai poder incomodar e agora
alguns 5, 6 quilinhos mais baixo do que no Arnold, mais leve. Ah, você tá mais leve, então, consequentemente, você acha que seu nível de condicionamento com certeza está superior ao que você trouxe no Arnold, né? Com certeza, vai ser um diferencial amanhã. E você modificou um pouco a sua dieta com o seu treinador? Fala um pouco da sua dieta. A gente reduziu bem o carboidrato nessa reta final. Meu peso ali estava oscilando entre 98 e 99 quilos. Aumentamos um pouco os cardios também. Comecei a fazer dois cardios de 50 minutos. Um treino de musculação, dois treinos para um de descanso. E acredito que o diferencial também foi a intensidade que eles colocam no treino. Tipo, eu lá no Sul sou acostumado a treinar sozinho. Não tenho um treinador do meu lado puxando meu treinamento. Então a gente elevou demais o nível. E tenho certeza que dando sequência nesse trabalho aí, amanhã e mais pra frente a gente vai poder surpreender muita gente. Não, com certeza. A adição de um treinador e de um parceiro treinando realmente é um elemento que as pessoas têm que ver que faz muita diferença. Sem dúvida. Obrigado, Gustavo Bico.